Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo. Galera, vocês estão vendo que eu ponho texturas aqui, né? Então, e agora eu ponho texturas e no próximo vídeo eu vou mostrar qual é o aplicativo para textura. Olha só galera, que da hora as texturas. Tá pega, é mesmo. Tenho esses carvões, minhas tochas e nada demais. Tem um minério de ferro. Eita, as portas. Muito da hora as portas, galera. Olha as tochas. Muito da hora. Então, galera, eu vou estar atrás de fazer uma cama. E, galera, vocês vão ver como é que é a cama. Muito da hora. Não é tão da hora. Muda que ela é azul só. Vamos... pegar pedra, né? Galera, deixe no comentário se você gostou das texturas. E se você quiser mais texturas, eu vou tentar baixar mais pra vocês. Vou tentar, né? Pra vocês. Deixa eu coisar a pedra aqui. Que isso? Isso é... que é ferro. Carvão não é não. Ferro também não é. Deixa eu ver. Isso aqui é... Ai. Pronto, meu frango cozido. O porco, galera, que da hora. Pela minha casa. Tá ali. A casa ficou um pouco da hora. Eu gostei. Só não ficou muito bom. Não achei nenhuma ovelha. E por que eu fico andando com isso na minha mão, né, galera? Deixa eu pôr essas coisas aqui. Tá pego, tem uma coisa. Deixa só uma picareta pra mim. Daqui é o que? Tábuas de madeira. Olha os minérios. Isso aqui eu acho que vai servir pra alguma coisa. Amarelo. Daqui com coisa, né, pra o meu corante. Nossa. Olha ali naquela montanha. Tipo de uma montanha, ó. Já achei até uma ovelha que eu queria, só falta mais uma. Que madeira eu tenho de um monte.
vou fazer o chão da minha casa, galera, assim. De diorito. Muito da hora vai ficar. Deixa eu ir lá. Opa. Seminha. Deixa eu pegar minha pá, né? Começar a quebrar pra não fazer meu chão. Nossa, é estranho, isso daqui fica flutuando no Minecraft. Aí dá pra cobrir pelo menos um pouco do meu chão. Pegar mais um pouco, né? Uma ovelha? A cama já tá feita. Daqui a pouco. Pega. Ela não dropou lá pra mim, não? O quê? Deixa eu lá pegar essa ovelha aqui. Matar. Deixa eu pegar diorito aqui.
sobra de ouro. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, dá um joinha, se inscreva-se no meu canal e tchau, galera. Até o próximo vídeo.